Aqui, pessoal, a gente chegou a conseguir interceptar um dos carros, beleza? Uma Toro. Ainda tá com um saco de dinheiro aqui, ó. Ó. Cheio de dinheiro aqui, ó. Aí, ó. Ok? Algumas malas. As ferramentas dos bandidos aqui, ó. Dando uma olhada agora pra ver se tem alguma coisa que não deu tempo de ver nada ainda. Ok? Capturou dois caras aqui, ó. E ali tem saída, tem? Ok. Dá pra vir pra cá, pra ali? Você vê o Wilson aqui na situação.